tanto que cachorro é territorialista. Tinha uma cobra aqui no quintal e a cachorra tava tentando pegar ela. Nós colocamos pra dentro de casa e agora ela tá aqui fiscalizando o terreno todo e caçando essa cobra. Colocamos pra dentro de casa a cachorra, não foi a cobra não. E aí ela tá aqui agora caçando onde é que essa cobra tá, porque quer pegar. Olha só, essa cachorra minha, ela é terrível. A gente não pode confiar em deixar ela dentro do quintal quando tem qualquer bichão, que ela ataca mesmo. Ela é terrível demais. Ela tá procurando, quer saber onde é que essa cobra se meteu. Só que a cobra a essa altura já saiu. Ela deve ter saído pelo muro, que tem uma passagem de água, e ela possivelmente já deve ter saído. Já se escafedeu, tá longe. Mas a cachorra não quer saber onde é que ela tá. Ela já matou uma vez aqui dentro. Quando eu vejo, eu tiro, eu não deixo não, porque essas serpentes, elas são muito úteis pra gente. Elas pegam ratos. E aí nesse caso eu acho que não é bom a gente tentar tirar, extinguir o animal não. Eu não vi, eu tava dentro no horário. E aí a minha mulher foi quem viu. E disse que era uma cobra até grande. A cachorra tá fiscalizando o quintal todinho atrás dessa cobra, querendo saber onde foi que ela se meteu. Ah, se eu pego aquela bicha, menino! Cachorra doida, brava, cachorra valenta. Aqui é a coisa danada. Ela é cheirando e com medo da cobra dar uma mordida no focinho dela. É isso.